Existem mais de 32 mil espécies de aranhas em todo o mundo. Elas pertencem à ordem Araneae. Puxa, isso é o máximo. Esse é o mais moderno microscópio de elétrons da costa leste. É incrível. Nossa. Os aracnídeos dos três grupos possuem poderes diferentes, o que ajuda em sua constante busca por comida. Por exemplo, a aranha Delena, da família das Paracídeas, tem a habilidade de pular para alcançar a sua presa. Pro jornal da escola. Aqui temos uma aranha fiandeira ou lançateia, da família Filistatídea, gênero Cuculcânea. Ela tece um intrincado funil de teia, cujos fios suportam uma tensão proporcional ao tipo de arame de alta tensão usado em pontes pensas. Deixa ele em paz. O quê? O pai dele despede o seu. O que papai vai fazer? Processar? O que está havendo? O próximo que falar será reprovado. Estão avisados. Essa aranha de grama caça usando um conjunto de reflexos nervosos conduzidos a tal velocidade que alguns pesquisadores acreditam que chegam às raias da premonição. Um aviso adiantado, querido. Um sentido aranha. Olha só essa aranha. Essa aranha em particular é uma das... Algumas aranhas mudam de cor para se adaptar ao ambiente. As aranhas daqui se originam. É um mecanismo de defesa. Peter, quem disse que eu estou interessado nisso? Você não gosta? Após 5 anos de muita pesquisa, o Laboratório de Genética de Colômbia conseguiu mapear... Vai falar com ela agora? ...código genético de cada uma. Não, que é isso? Fala você. De posse dessas cadeias de DNA, começamos agora o que antes parecia impossível. Estranho. É, coisinhas nojentas. Eu acho elas o máximo. Eu também. Então, todas as doenças seriam... Sabe, as aranhas podem mudar de cor para se adaptar ao ambiente. Ah, é? Alguma pergunta? É como um mecanismo de defesa. Usamos ácido ribonucleico sintético para codificar todo um novo genoma, combinando a informação genética dessas três aranhas nessas 15 super-aranhas geneticamente modificadas. Só tem 14. Desculpe, o que disse? Tá faltando uma. É. Ah, acho que está sendo analisada pelos pesquisadores. Você sabia que esse aqui é o maior microscópio de elétrons da costa leste? Vocês falaram durante toda a explicação da cientista. Que tal aprender a escutar, hein? Ora, eu não sei como era naquelas escolas particulares, Osborne, mas aqui é realmente diferente. Bem, vamos andando. Oi. Eu posso tirar uma foto? Eu preciso de uma como aluna. Ah, tá. Claro. Legal. Onde você quer que eu fique? Aqui? Tá, fica ótimo. Não quero sair feia. Seria impossível. Está perfeita. Tá bom? Ótimo. Está ótimo. Peraí. Obrigado. Parker. Vamos lá.